Não, e vou pôr no fundo do vidro. Para a Global e para a Alemar, que apostaram nesse novo projeto. A continuidade da taça de arranques ralis vai ser anunciada, sim ou não, na gala do dia 13, que é normal, o dia que nós entregamos todos os troféus de tudo o que organizamos. Sobre a gala, as informações vão sair na próxima quarta-feira. Portanto, quem tiver interessado, convém fazer depois as reservas a tempo, para não perder o lugar, que é uma festa muito gira.
gostava de chamar aqui o Lisandro Lucas como carro zero para receber um prémio de participação e agradecer-lhe toda a colaboração. Uma salva de palmas, por favor. E acho que para o ano podemos contar com ele, segundo sei. Já está pronto para trás, segundo sei. O Nuno Matias, além do azar, não sei se está cá, mas merece o prémio de participação, mas deve estar aqui mesmo. Está lá fora para coar, vai lá o banho estendido. É normal, está chateado. O Felipe Gil recebe o primeiro classificado da classe, 14, acho eu. Não, 14 é CIA, não vale. Eu acho que é 13. É 13, é? Desculpa, eu enganei. Desculpa. É mais? Para receber um prémio de participação, o António Ávila. Para receber também um prémio de participação, o Tiago Gaspar. Vencedor da classe 7, César Melo. Terceiro classificado a geral e o virtual campeão, o primeiro campeão em Portugal dos arranques mundiais. Vai receber a sua taça na gala, obviamente, como os outros dois do pódio. Mas acho que merece uma salva de palmas especial, porque foi o primeiro campeão de Portugal dos Arranques Legais, o Walter Nunes. O segundo classificado, o Arthur Silva. Não, lá fica lá. Ah, eu também, pronto, queres partir mais? Não, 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 não. É classe em primeiro lugar. Chama os pilotos todos de hoje, incluindo o carro zero, para fazer uma foto. Obrigado a todos e boa tarde.